feliz em vir pra casa, vem ver minha voz e canta. Aleluia! Fico feliz em vir pra casa, vem ver minhas mãos e adorar. Fico feliz em vir pra casa, vem ver minha voz e canta. Aleluia! Fico feliz em vir pra casa, vem ver minhas mãos e adorar. Fico feliz em vir pra casa, vem ver minha voz e canta. Aleluia! Fico feliz em vir pra casa, vem ver minhas mãos e adorar. Fico feliz em vir pra casa, vem ver minha voz e canta. Aleluia! Fico feliz em vir pra casa, bendito é, bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Pra sempre bendito é. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Bendito é o nome do Senhor. Do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Irmãos e irmãs, para que dignamente possamos celebrar esta Eucaristia, precisamos mergulhar na misericórdia do Pai, na pessoa do Seu Filho que se fez um igual a nós, menos do pecado, para entender as nossas fraquezas, para nos erguer, para nos capacitar, para nos ungir com o Seu Espírito, para, aspergindo sobre nós, com a água que saiu do Seu lado aberto, nós possamos alcançar o perdão. Inclinando a nossa cabeça, levando a nossa mão ao peito, supliquemos e peçamos a graça da mudança de vida, a mudança de atitudes, a mudança de comportamento. Abramos-nos à misericórdia do Pai, para que, envolvendo sobre nós o Seu olhar, se compadeça de nós e nos dê a graça de retornar ao bom caminho, a graça de honrá-lo, de dignificá-lo, a graça de adorá-lo de uma forma perfeita nesta Santa Eucaristia. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, yeah.
compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Louvando o Senhor, entoemos o nosso hino de louvor, cantando glória a Deus nas alturas. Glória. Força daqueles que esperam em vós, sede favorável ao nosso apelo e, como nada podemos em nossa fraqueza, dai-nos sempre o socorro da vossa graça, para que possamos querer e agir conforme em vossa vontade, seguindo os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. A nós que caminhamos na fé, a palavra de Deus revela o mistério do reino, tal como pequena e significante semente, ele há de tornar-se alvor e frutosa e acolhedora, proporcionada vida a todos. Leitura da profecia de Ezequiel. Assim diz o Senhor Deus: eu mesmo tirarei um galho da copa do cedro, mas do mais alto de seus ramos. Arrancarei um broto e o plantarei sobre um monte alto e elevado. Vou plantá-lo sobre o alto monte de Israel. Ele produzirá folhagem, dará frutos e se tornará um cedro majestoso. Debaixo dele pousarão todos os pássaros. À sombra de sua ramagem, as aves farão ninhos. E todas as árvores do campo saberão que eu sou o Senhor, que abaixo a árvore alta e elevo a árvore baixa, faço secar a árvore verde e brotar a árvore seca. Eu, o Senhor, digo e faço. Palavras do Senhor. Graças a Deus. Agradecermos ao Senhor. Como é bom agradecermos ao Senhor. Como é bom agradecermos ao Senhor. Como é bom agradecermos ao Senhor. Agradecermos ao Senhor e cantar salmos de louvores ao Deus Altíssimo, anunciar pela manhã vossa bondade e o
vosso amor fiel a noite inteira. Como é bom agradecermos ao Senhor. Como é bom agradecermos ao Senhor. Florirá igual ao cedro que há no Líbano. Na casa do Senhor estão plantados, nos átrios de meu Deus florescerão. Como é bom agradecermos ao Senhor. Senhor, mesmo no tempo da velhice, darão fruto, cheios de seivas e de folhas verdejantes, e dirão: é justo mesmo o Senhor Deus. Meu rochedo, não existe nele o mal. Como é bom agradecermos ao Senhor. Como é bom agradecermos ao Senhor. Como é bom agradecermos ao Senhor. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, estamos sempre cheios de confiança e bem lembrando de que, enquanto moramos no corpo, somos peregrinos, longe do Senhor, pois caminhamos na fé e não na visão clara. Mas estamos cheios de confiança e preferimos deixar a morada do nosso corpo para ir morar junto do Senhor. Por isso também nos empenhamos em ser agradáveis a Ele. Quer estejamos no corpo, quer já tenhamos deixado esta morada. Aliás, todos nós temos de comparecer às claras perante o tribunal de Cristo, para cada um receber a devida recompensa, prêmio ou castigo, do que tiver feito no longo de sua vida corporal. Palavra do Senhor. Graças a Deus. De pé. Pela palavra de Deus, saberemos por onde andar. Precisamos acreditar. O Senhor esteja.
esteja convosco. Está a proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: o reino de Deus é como quando alguém espalha a semente na terra. Ele vai dormir e acorda, noite e dia, e a semente vai germinando e crescendo, mas ele não sabe como isso acontece. A terra por si mesma produz o fruto, primeiro aparecem as folhas, depois vem a espiga e, por fim, os grãos que enchem a espiga. Quando as espigas estão maduras, o homem mete logo a foice, porque o tempo da colheita chegou. E Jesus continuou: com quem mais poderemos comparar o reino de Deus? Que parábola usaremos para representá-lo? O reino de Deus é como um grão de mostarda que, ao ser semeado na terra, é a menor de todas as sementes da terra. Quando é semeado, cresce, se torna maior que todas as hortaliças, e estende ramos tão grandes que os pássaros do céu podem abrigar-se à sua sombra. Jesus anunciava a palavra usando muitas parábolas como estas, conforme eles podiam compreender. E só lhes falava por meio de parábolas, mas quando estava sozinho com os discípulos, explicava tudo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pela palavra de Deus, sabemos por onde andar. Ela é luz e verdade, precisamos acreditar. Essa palavra, podemos sentar nessa palavra que juntos acabamos de ouvir, ela norteia os nossos passos, orienta os nossos pensamentos, os nossos sentimentos. Essa palavra nós só a podemos adquirir graças àquela palavra que juntos acabamos de ouvir, tirada do livro do profeta Ezequiel, quando o próprio Deus decide, por livre e espontânea vontade, criar-nos a sua imagem e semelhança. Lá a partir do céu, segundo a carta aos Hebreus, segundo a carta de São Paulo aos Gálatas, quando chegou a plenitude dos tempos, Deus enviou o seu próprio Filho, que se fez um igual a nós. Mas de onde é que Deus o enviou? A partir lá do céu. A primeira leitura nos dizia que o próprio Deus se decide: eu mesmo tirarei um galho da copa do cedro. O cedro é uma árvore. Quando se fala de cedro lá na Judeia, na Terra Santa, quando se fala de cedro, se fala daquela árvore milenária, aquela árvore inabalável, aquela árvore que existe milhares e milhares de anos. É uma árvore muito rígida, resistente em tudo. É uma árvore que, como que a base de todas as árvores. Quando Deus diz: tirarei do cedro um galho, e com este galho eu construirei, eu plantarei, eu elevarei, eu salvarei o meu povo, na primeira leitura, Deus está dizendo, está se considerando como se fosse o cedro, a árvore mais importante de todas as árvores naquela cultura. É mais ou menos como as nossas figueiras aqui na nossa região. A figueira, e que na cultura hebraica, judaica, Jesus vai dizer que é aquela árvore que produz frutos na devida altura e no tempo próprio. E quando Jesus diz: eu sou a figueira, a videira e vós sois os ramos, Jesus se considera exatamente, substitui o cedro do Líbano com a figura da figueira, porque ele estava falando para um povo que era cultivador de figueiras, de videiras, produzia vinhos. E quando se fala de uma cultura que tem o costume de lidar com o cedro, a árvore mais forte, então a parábola é sobre o cedro. A árvore mais rígida, mais dura, mais durável. Aquela árvore onde não entra a traça, não entra a ferrugem, onde não entra o nosso famoso cupim. Nós sabemos muitíssimo bem que aqueles que gostam de fazer os móveis, eles usam uma madeira que o cupim dificilmente chega perto. Para dizer que Deus é aquela força omnipotente, aquela força inabalável, segundo a linguagem de Aristóteles, o motor que move o mundo sem se mover.
Tudo quanto existe começou a existir por meio de Deus. E nada do que existe começou a existir sem Ele. Assim, a história da salvação parte exatamente desse próprio Deus. Deus que se decide sair lá do céu, encarna a nossa realidade, se faz frágil como todos nós, se faz pecador por causa dos nossos pecados, assume um símbolo que para os judeus e pagãos era exatamente sinal de loucura. Loucura para alguns, escândalo para outros. Escândalo por quê? Porque nenhum homem poderia morrer na cruz se não fosse aquele que é criminoso. Morrer na cruz na cultura judaica antes de Jesus Cristo é ser contado entre os piores criminosos do mundo. Falando um pouquinho do escândalo que nós atravessamos esses dias, quando se pega um símbolo religioso e, pegando nesse símbolo religioso, se profana para defender os direitos de alguns, para defender os caprichos de uns, isso aqui é a apropriação indevida de um sinal sagrado. Dizia na missa que eu celebrei na Madre, que ainda que eles tivessem pego a cruz para reclamar os seus direitos, estariam eles próprios, antes de Jesus Cristo aparecer, contando-se entre aqueles que eram malfeitores, aqueles que poderiam ser aniquilados, porque só um criminoso é que era pregado na cruz antes de Jesus Cristo aparecer. Por isso é que pegaram Jesus e o colocaram entre os ladrões. Ora, aqueles nossos irmãos, os gays, as lésbicas, transexuais e travestis, eles não são criminosos, ou são? São criminosos? Não são criminosos. Eles são gente como nós. Nasceram homens como nós nascemos homens. Nasceram como mulheres como Adriana nasceu mulher. Não é verdade? E como mulheres que nasceram mulheres, eles têm dignidades. Precisam ser respeitados. Precisam ser respeitadas. Precisam ser amadas. Precisam ser queridas. Precisam ser ajudadas. Porque elas nasceram mulheres criadas à imagem e semelhança de Deus. E porque homens nasceram homens, e como homens precisam ser amados, precisam ser respeitados, precisam ser considerados, precisam ser incluídos e não excluídos. Então, quando se pega um símbolo desse, antes de Jesus Cristo, e se faz contar entre os ladrões, entre os excluídos, estão exatamente apropriando-se indevidamente de um sinal sagrado. Você que é católico, você que é católica, não pode permitir que o seu irmão seja crucificado, porque ele não é ladrão, que ele seja mal falado. E você também não pode permitir que aquilo que é sagrado, agora passamos para Jesus Cristo pega na cruz. Por que que ele pegou na cruz? Porque ele foi ao encontro daqueles nossos irmãos e irmãs que estavam sendo crucificados, que estavam sendo escorraçados, aqueles que não tinham nem eira nem beira, aqueles que não tinham voz nem vés. Então ele vai ao encontro deles, se une a eles para os salvar, para os resgatar. E ele próprio diz: todos aqueles que olharem para mim, quando eu for levantado da terra, eu atrairei todos a mim. Então, a partir de Jesus, a cruz ganha um sinal diferente. Já não é mais o sinal da exclusão. Já não é mais o sinal de criminalidade. A cruz se torna um sinal da nossa salvação. Então é assim que todas as vezes que a gente entra na igreja, ou a gente começa uma oração, ou faz alguma atividade qualquer, a gente diz em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Nós estamos a acreditar num Deus que é Pai, Criador de tudo quanto existe. Um Deus que, na sua infinita bondade, Ele próprio decide: eu vou salvar o meu povo. De mim mesmo sairá alguém, do meu tronco, eu que sou Deus, o Criador de todos e de tudo quanto existe, todos os homens, todas as mulheres e de tudo quanto existe, de mim mesmo sairá. Portanto, este cedro, esse tronco do cedro, da copa desse tronco, que é o próprio Deus, vai sair alguém que vai salvar os homens. E como é que ele vai salvar os homens? Ele pega na árvore, aquela árvore que era assinar da perdição dos homens e das mulheres, porque nós, pela tradição bíblica, nós entendemos que foi por meio de uma árvore
A árvore que produzia a maçã, que não é uma linguagem simplesmente simbólica, por não se trata de uma árvore, conforme a gente entende, como a gente podia entender, mas se trata de uma árvore da ciência e do bem. Se trata de um discernimento entre aquilo que pode nos salvar e aquilo que nos pode condenar. Se vocês obedecerem a minha palavra, vocês viverão. E se não obedecerem, vocês morrerão. Portanto, dou-vos hoje o critério, a árvore da ciência do bem e do mal. E os homens preferiram as trevas ao bem. Preferiram o mal ao bem. Preferiram as trevas à luz. Então, quando se fala de tronco, de árvore, está-se a falar do próprio Deus, que vai no encontro dos homens para nos libertar. E Jesus, quando chega entre nós, começa a falar, instrui, de pequeno, nasce numa fragilidade terrível, rejeitado por todos e por tudo, e nasce numa gruta, num estíbulo, para mostrar a fragilidade daquele que vem, e a pequenez daquele que vem, e que aos poucos ele vai crescendo, se tornando a árvore frondosa, a árvore que se torna Senhor dos Senhores, a quem deve ser dada a glória, o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. E Jesus diz: quando eu for levantado da terra, eu atrairei todos a mim. Então, quando Jesus Cristo sobe na cruz, e aí voluntariamente ele dá a sua vida, ele converte essa árvore da perdição para a árvore da vida. Ele se torna então o pilar dos pilares, o critério da vida eterna. Aqueles que acreditarem serão salvos, e aqueles que não acreditarem já estão condenados. E Paulo, nessa segunda leitura, diz: é preciso que todos nós nos esforcemos para fazer o bem. É preciso que todos nós tenhamos a consciência de que nós compareceremos diante do tribunal celeste. E o critério da liberdade, libertação ou da condenação é acreditar no nome do Filho Unigênito. É acreditar, é estar enxertados, continuar ligados à videira, para que nós produzamos frutos, e frutos que permaneçam para a vida eterna. E quando Jesus diz: o reino dos céus é como uma semente, Jesus usa a semente para quê? Para nos fazer entender: põe a semente na terra e nascerá. Jesus quer nos entender que a palavra dele foi semeada em cada um de nós. Não há ninguém que está isento ou isenta dessa semente, dessa palavra. Todos nós sabemos distinguir o que é bom, o que é errado, o que está certo e o que está errado. Só que agora precisamos desenvolver essa semente. A palavra já está entre nós, a salvação está entre nós, o reino do céu já chegou, já está no nosso meio. Agora é preciso que todos nós sejamos corresponsáveis desse reino. Como vamos fazer? O reino do céu já está garantido, porque Jesus já nos garantiu com a sua morte. Ele garantiu o reino dos céus para você, para mim, para todos nós. Para a família do senhor Antônio. Estamos a celebrar agora 2 anos de falecimento. Antônio Nola. A salvação já está garantida, porque Cristo está aqui. Só que ela precisa ser conquistada. Como é que nós vamos conquistar esta salvação? É trabalhando. É nos esforçando. É lançando a semente na terra, a terra dos seus corações. Nós, queridos irmãos e irmãs, lançar a semente no coração dessas crianças, para que elas vão crescendo aos poucos. E à medida que elas vão crescendo, os valores, as virtudes também vão crescendo nelas, dessas crianças, para que amanhã ou depois da manhã elas se assumam, e assumam o futuro. Eu costumo dizer que é preciso que o pai não crie sucessores, não crie herdeiros, mas crie sucessores. Quem é o sucessor? O senhor Miguel. Vamos assim dizer. O senhor Miguel montou um negócio. E o negócio está surtindo. Está caminhando. Está indo. Está progredindo. Ele tem os seus filhos. Mas eu vos garanto que se ele não iniciar os seus filhos para que sejam, de facto, sucessores, o negócio não vai para frente quando o senhor Miguel desaparecer. Porque todos nós um dia vamos morrer. Seu Antônio Nola faleceu há 2 anos e nós estamos aqui. Nós não somos cidadãos deste mundo, não.
nós um dia vamos deixar este mundo, quer nós queiramos, quer não. E é preciso que aqueles que nós geramos sejam os nossos sucessores. Primeiro nós começamos por herdar a vida. Né? Herdamos a vida, herdamos a educação. Mas é preciso que essa educação que nós vamos herdando se converta e nos convertamos em sucessores daquilo que nós herdamos, para que nós possamos produzir, possamos trabalhar, porque senão a gente, em vez de produzir, em vez de trabalhar, de ampliar, de aumentar, nós só vamos gastando. Vamos comendo, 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 tirar não é pôr. E aos poucos, em vez de nós irmos pelo mundo fora, ampliando, é preciso que o filho seja melhor do que o pai, naquilo que é bom. Infelizmente, às vezes é que nós fazemos o contrário. Nós somos melhores do que os nossos pais, nos defeitos dos nossos pais. Nos erros dos nossos pais, nós passamos a ser os melhores, os campeões ou os campeões. Não! É preciso que nós peguemos, ampliemos o leque das qualidades, das virtudes, dos valores dos nossos pais. E tamanha será a alegria de um pai quando vir que o filho está tocando o negócio e está surtindo efeitos. Pergunta ao Sr. Miguel se ele não se sente feliz quando, por exemplo, Marcelo fecha um negócio que rende umas boas notas. Não se sente feliz? Todo e qualquer pai é assim. Então é preciso que a educação religiosa que nós herdamos nos nossos pais ou que nós passamos para os nossos filhos seja ampliada. Qual é a mãe que não gostaria de ver a sua filha bem casada, bem católica? Qual é o pai que não gostaria de ver o seu filho bem casado e bem compromissado com as coisas divinas? Qual é a mãe? Qual é o pai? Então, assim como nós gostaríamos, todos nós que estamos aqui dentro da igreja, se, aqueles que têm os pais já falecidos, se os pais estivessem vivos e eles fossem, de fato, do apostolado de oração, e eles fossem dizimistas ferrenhos, vocês acham que eles não ficariam felizes quando vissem vocês como dizimistas compromissados, comprometidos? Vocês acham que eles não ficariam felizes quando vissem vocês fazendo a oração, participando de uma tarde de louvor, bendizendo, adorando a Deus? Vocês acham que o nosso Pai que está lá nos céus não se sente feliz quando vocês respeitam Jesus e os símbolos religiosos? É claro que se sentem felizes. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, a missão que nós recebemos é sermos aqueles que vão aprendendo as coisas do alto. E à medida que vão aprendendo, vão vivendo, vão espalhando, vão dando frutos. É preciso que nós não nos preocupemos. Para nós, as crianças devem ser educadas. Para nós, as crianças devem ser iniciadas nas práticas do bem. É muito importante que vocês tragam todos os santos dias os vossos filhos para a igreja. Mesmo que ela faça assim, um pouquinho de arte, mesmo que ela faça um pouquinho de bagunça, é necessário que vocês tragam as vossas crianças para a igreja. Por quê? Porque o fruto nunca cai longe da árvore. O fruto está sempre pertinho da árvore. E não é vão que Jesus, que Deus disse, dessa árvore eu vou tirar um rebento, um fruto. E esse fruto é Jesus. Assim como Deus é bom, Jesus é bom. Porque Ele só faz aquilo que Deus, seu Pai, fazendo. Então a simbologia dessa parábola que nós ouvimos do reino dos céus, que se vai desenvolvendo, e Jesus usa a semente que cai na terra, que vai se desenvolvendo, Jesus usa a parábola da mostarda, que é pequenininha a semente, e que à medida que vai se desenvolvendo, ela se vai tornando uma árvore frondosa. A árvore que vai abrigar não só os pássaros do céu, como vai abrigar todas aquelas pessoas que andam pesadas, que andam sobrecarregadas, pessoas que estão com frio, pessoas que enfrentam vários problemas, vários conflitos. Por quê?
eles encontram debaixo desta árvore guarida. E é por isso que Jesus disse: vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, tomai o meu jugo sobre vós e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração. Quando eu for atraído da terra, eu levantado da terra, eu atrairei todos a mim. É isso que significa, de fato, tanto a primeira leitura quanto o Evangelho. Jesus é a videira e todos nós somos os ramos. Assim como a palavra de Jesus é como se fosse a folha que cura as nossas enfermidades, assim também nós, as nossas palavras devem curar. O nosso olhar deve transmitir a paz. O nosso agir e reagir deve ser algo que nos aproxima cada vez mais de Deus. Porque de grão a grão, a galinha enche o papo. Passo a passo, pouco a pouco, o caminho se faz. Vamos trabalhar. Olhemos para a cruz. Daí está a nossa salvação. Esta aqui é aquele galho. Esta aqui é a causa da nossa salvação. Vamos lutar. Vamos seguir as pegadas. No momento da fraqueza, no momento da tibieza, no momento de dúvida, corramos para a cruz. Aí está aquele que nos consola, aquele que nos fortalece. Por isso São Paulo entendeu melhor do que ninguém: tudo posso naquele que me fortalece. Prefiro gloriar-me nas minhas fraquezas, porque quando me sinto fraco é que Deus se faz manifestar. Ele é fiel. Apesar das nossas desobediências, apesar dos crimes que a humanidade vai cometendo, Deus permanece sempre fiel. E Ele não desistirá de cumprir o seu projeto de salvar a humanidade. Ele não desistirá de cumprir a sua palavra. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém me abrir a porta, eu entrarei na casa dele e com ele nós cearemos. Para dizer que, no final, aqueles que abrirem a porta para que Jesus possa entrar, e ele entrar e com ele cearem, esses conhecerão a vida eterna. Nós compareceremos no tribunal, mas nós escaparemos do juízo final, da condenação eterna, se olhando para a cruz, nos a acolhermos como sinal da salvação. Vamos então todos juntos proclamar e professar a nossa fé, dizendo: creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Irmãos e irmãs, façamos subir ao Pai a nossa oração, na certeza de que Deus é fiel. Iluminados, embora sejamos frágeis e limitados, podemos ajudar no seu crescimento, no crescimento do reino dos céus. Rezemos para que nunca nos falte a esperança e o compromisso com o reino e digamos: Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino, para que a Igreja, vinha do Senhor, seja acolhedora de toda a humanidade. Rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino, para que os ministros da Igreja sejam pessoas cheias de confiança em Deus. Rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino, para que os cristãos, trabalhadores do reino, sejam generosos na semeadura. Rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino, para que as sementes do reino, lançadas por Jesus, encontrem em nós terreno fértil. Rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino, para que os agricultores, semeando a boa semente,
multipliquem os frutos da terra, rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino. Pelos grupos de oração da RCC, que o Espírito Santo vos ilumine, rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino. Pelos dizimistas vivos e falecidos, rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino. Pelos dizimistas mirins e seus familiares, rezemos. Senhor, tornai-nos colaboradores do vosso reino. Vamos então, com todas as crianças, rezar a oração no nosso dizimismo. As crianças que têm as carteirinhas do dízimo, vamos todos juntos. Senhor Jesus, obrigada por você ser meu melhor amigo. Em agradecimento, quero oferecer o meu dizimismo. Aceita o pós, eu o faço do fundo do coração. Quero ser fiel a você até o fim. Pela minha vida, a minha família, os meus catequistas, os meus professores e os meus amigos. Obrigado, Jesus. Amém. Que o Senhor aceite esta nossa oração e aceite também o nosso dízimo e o nosso dizimismo, porque nós o fazemos do fundo do nosso coração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Primeiro vem para trazer o seu dizimo e depois nós, os adultos. Vem, Senhor, minha vida oferecer como oferta de amor e sacrifício. Quero minha vida te entregar como oferta viva em teu altar. Pois pra te adorar foi que eu nasci. Irmãs e irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, que pelo pão e o vinho alimentais a vida dos seres humanos, e renovais pelo sacramento, fazei que jamais falte este sustento ao nosso corpo e à nossa alma. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, Criador do céu e fonte de vida. Nunca abandonais a obra da vossa sabedoria, agindo sempre no meio de nós. Com o vosso braço poderoso, guiastes pelo deserto o vosso povo de Israel. Hoje, com a luz e a força do Espírito Santo, acompanhais sempre a vossa igreja peregrina neste mundo e por Jesus Cristo, vosso Filho. A acompanhais pelos caminhos da história até a felicidade perfeita em vosso reino. Por essa razão, também nós, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo,
O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, vós sois santo e digno de louvor. Ó Deus, que amais seres humanos e sempre os assistir no caminho da vida. Na verdade, bendito o vosso Filho presente no meio de nós, quando nos reunimos por seu amor. Como outrora, os discípulos, ele nos revela as Escrituras e parte o pão para nós. O vosso Filho permaneça entre nós. Nós suplicamos, Pai de bondade, que envieis o vosso Espírito Santo para santificar estes dons do pão e do vinho, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Mandai o vosso Espírito Santo. Na noite, na véspera da sua paixão, durante a última ceia, ele tomou o pão, dando graças, o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Salvador do mundo, salvai-nos. Vós que nos libertastes pela cruz e ressurreição. Celebrando vós, ó Pai Santo, a memória de Cristo, vosso Filho, nosso Salvador, que pela paixão e morte de cruz fizestes entrar na glória da ressurreição e colocastes à vossa direita, anunciamos a obra do vosso amor até que ele venha e vos oferecemos o pão da vida e o cálice da bênção. Olhai com bondade para a oferta da vossa Igreja. Nela vos apresentamos o sacrifício pascal de Cristo, vos foi entregue, e concedei que, pela força do Espírito do vosso amor, sejamos contados agora e por toda a eternidade entre os membros do vosso Filho, cujo corpo e sangue comungamos. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Recebei, Senhor, na unidade. Fortalecei, Senhor, na unidade os convidados a participar da vossa mesa. Em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso Bispo São Francisco, com todos os bispos, presbíteros e diáconos, e com todo o vosso povo, possamos irradiar confiança e alegria e caminhar com fé e esperança pelas estradas da vida. Tornai viva nossa fé, nossa esperança. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na paz do vosso Cristo, de modo especial o nosso querido António Nola e de todos os falecidos, familiares, amigos e conhecidos, cuja fé só vós conhecestes. Acolhei-os na luz da vossa face e concedei-lhes no dia da ressurreição a plenitude da vida. Concedei, ó Senhor, a luz eterna. Concedei-nos ainda, no fim da nossa peregrinação terrestre, chegarmos todos à morada eterna, onde viveremos para sempre convosco e em comunhão com a bem-aventurada Virgem Maria, com os apóstolos e mártires, e todos os santos, os louvaremos e glorificaremos por Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, clamemos. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unido. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós.
Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a videira e vós sois os ramos. Todos aqueles que permanecerem em mim darão muito fruto, e os seus frutos permanecerão para sempre. Disse Jesus, o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Viemos ao encontro do Senhor, já alimentados pela palavra de Deus, agora alimentando desse corpo do sangue do Senhor Jesus. Viemos ao encontro do Senhor cantando. Também a comunhão na vossa igreja, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. E
Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Eu vamos em paz. Que o Senhor Deus nos acompanhe. Banhado de sangue, a Ti toda glória.